Nós foi bem, pô. Tocamos bem a bola, controlamos o jogo e saímos com a vitória. Ah, dormi bem, foquei para essas quartas de finais. E graças a Deus, Deus me abençoou mais um jogo e por ter marcado 2 gols. Graças a Deus, mais uma vitória aí pro currículo, né? E parabenizar a equipe com mais uma vitória. Se Deus quiser, vai chegar o título. Ah, então, foi um chutão, né? E eu tava desacreditado do lance. Aí, graças a Deus, meu parceiro Bochecha pegou a bola, cruzou. E eu fui feliz com o gol. A equipe boa, garotos novos. E se Deus quiser, vai sair com o título.